Então, gente, o último vídeo não deu certo, por isso que não deu pra filmar, tá bom? Mas essa daqui é a parte 2, tá bom? Então tem esse daí pro seu pug. Tá bom, tá bom. Muito obrigada. Então tá bom, né? Muito obrigada. Obrigada. Tchau. Ai, desculpa, Pug. Ai. E o que tem mais? Tem também. Ai, esqueci, pior. Né? Lembrei. Calma aí. Deixa eu buscar aqui. Tem esta vassoura aí, pá, que você pode limpar o cocô e o xixi do cachorro. Tá bom? Tchau, foi muito bom te conhecer. Tchau. Tchau, né? Tô fazendo aqui. Eu volto. Vamos, Pug. Vem, Pug. Sai da frente que eu tô estressada. Sai da frente. Ai, Jesus Cristo. Oi, lindinha. Oi, Flutter, tudo bem? Ai, meu troféu. Sabia que eu ganhei meu primeiro lugar aqui na natação. Que bom, eu não sabia. E eu ganhei meu primeiro cachorro. Seu primeiro cachorro? Pois bom, eu vou indo lá buscar meu cachorro porque ele estava no pet shop. E tchau, gente, até outro dia, viu?